A gente ainda tem mais 7 bandas pela noite, a galera tá chegando, tá lindo. A banda do Dudu, depois a gente tem Deixadas, se eles chegarem, que eles já estão atrasados. A gente é Aerobus, Jataí, Titão Amelie de Mouse Mouse Joe, Chico, Fox, El Efecto e Silver pra fechar. Então vem aqui, curtir um pouco. Então a primeira banda acabou de acabar. Acabou de acabar, a banda Elefante mandou pra caralho, tocou pra caralho. A gente vai ter agora o dia que vai estar botando um som, daqui a pouco começa do Dudu. E vamos nessa, que tá bom a bela. Então demorou, eu vou dar um corte agora então, rapaziada. Daqui a pouco a gente volta lá de novo. Legal. Buraco Cavernoso, um prazer estar aqui acompanhando. Brito Rocha, dos Caxias. Vamos nessa. É isso aí, vamos nessa. Pô, eu pensei que era prazer lá dentro, tá ao vivo, parado. Tá ao vivo, rapaz.